seja obstinado que dá. Ah, só tenho um arrependimento na vida, eu só estou mudando para São Paulo em dezembro, eu queria ter mudado para voltar em tudo. As pessoas falam, mas não sabem muito o que está por trás do chamado dele. Esse candidato se chama Pablo Marçal. Eu nunca pedi voto para nenhum político na minha vida, mas pro Pablo eu faço questão. Só tem um candidato que é capaz de trazer resultados novos. Porque a gente sabe que é muito mais do que sobre a Prefeitura de São Paulo, é sobre o governo do Brasil, que está incomodando em todos os lugares. Por esse motivo que eu tô com o Pablo Marçal, faz o M. Apoia o Marçal, faz o M e faz o 28, São Paulo vai voar. A vida da nossa população que está em jogo. Vote em Pablo Marçal. Eu voto em Pablo Marçal. Nós vamos governar com humildade, eu sou servo do povo aqui, ó. Nós temos uma aliança com o povo. Faz o M aí, tamo junto. Por São Paulo.